nave espacial Atômica Imperial, grupo de batalha 7, fronteira territorial marciana. Ele nos chamou aqui. A missão do almirante terminou. Mas onde está o almirante? Não passou na revisão disciplinar. Eu assumi o comando. Este grupo de batalha tem sofrido as maiores baixas nas forças de ataque da frota. Por esta razão, Sua Majestade Imperial me mandou controlar diretamente o nosso ataque ao sistema de Arcturus. Para assegurar nosso completo sucesso, todas as naves da galáxia foram equipadas com um feitor sinistro para acabar com qualquer elo fraco na cadeia de comando. Qualquer desvio do plano de invasão irá resultar em imediata revisão disciplinar. Existe uma bobagem. O rumo da batalha pode mudar em segundos, tornando inúteis os planos de batalha. Eu não vou mandar meus homens para Arcturus com um feitor sinistro no meu vanguard. Sem problemas. Bem-vindos a Big Ben, Illinois. Use a nova saída 153A. Distribuição Mega Filmes. Versão brasileira, Herbert Richards. Bom dia. Bom dia. Russell, alguém precisou de um xerife na minha ausência? Tem muita gente que nem sabe que já temos um. Ótimo, assim é que eu gosto. O que você está fazendo? Estou parado ao lado da nova saída. Pra quê? Aplicar a primeira multa por excesso de velocidade. Aham. Agora eu já sei para onde mandar seu presente de Natal. Ho, ho, ho. Futura sede da imobiliária Clan Company. Desculpe! Está desculpado. Mas qual é o problema? Nada que esta arma não resolva. Espera um instante. Por que não me dá a arma? Porque sou um velho louco e desesperado. E sou bem capaz de fuzilar você só para lhe dar um pouco de atenção. O que é que você acha disso? Eu acho que seria uma vergonha ter que trocar tiros com você. Eu acho que seria. Eu só ia assustar ele. Mas me assustou. Segura. O que é que o senhor tem contra o Banco Confiança? É isso que eu tenho contra eles. Olha isso aí. Olha isso aí, isso aí. Olha, deixa eu ler primeiro, senão não vou entender. Peraí. Pois pode ler à vontade. Mas ninguém pode fazer coisa alguma agora, nada. Nadinha. É verdade. Klambacher. É Klambacher. Steve W. Klambacher, presidente do Banco Confiança. Mas que confiança! Que conversa para boi dormir! Um dos empresários de mente aberta da comunidade que ajudou a convencer o Conselho Municipal que precisávamos de um novo xerife. Mas nós nunca precisamos de um xerife até você aparecer, seu ladrão! Peraí, para com isso! Você mandou esta carta? É, e esta é a minha assinatura, bem aí. Está informando que a festa acabou. A festa acabou, é isso mesmo. Veja, de acordo com o contrato de empréstimo do Sr. Grant Miller, o banco tem o direito legal de assumir o controle da propriedade em questão amanhã ao meio-dia. A menos, é claro, que ele traga o dinheiro ou a safra para o pagamento.
Mas ninguém colheu a safra. É, de qualquer forma, você não vai fazer nada com a fazenda do Sr. Ranch até a próxima colheita. Xerife Hawksley é novo aqui, então eu vou lhe explicar uma coisa. Agora nós temos um acesso direto à autoestrada e a oportunidade para tornar esta cidade uma próspera metrópole. Por isso, espero que ele tenha o dinheiro para pagar o empréstimo vencido. E você deveria apenas cuidar dos assuntos que lhe dizem respeito. Como tirar os vadios das ruas. Isto se puder. Nós vamos cuidar disso amanhã, lá no tribunal. Vamos indo, Sr. Ranchmiller. Não está grandinho para ser escoteiro? Posso cuidar de mim mesmo. Que dia das bruxas, Big Ben. O sistema de arquivos. Senhor, os arturanos destruíram o restante da frota. Eu mandei um aviso de perigo para as naves através da galáxia. Mas estamos indo direto para o sol deles e nossas naves podem explodir. Eu ainda nem comecei a lutar. É uma boa hora para começar. Como foi na escola hoje? Tudo bem. Como foi o seu dia? Tudo bem. Você não gosta mesmo daqui, não é, Kate? Tudo estava começando a voltar ao normal quando decidimos nos mudar. É isso. É um bom emprego. Mas não tem nada para se fazer. Tem o dia das bruxas. Está me mandando brincar com crianças que nem conheço. Ah, é só essa noite. Alguém tem que proteger as ruas. Do quê? Das vacas? Tem cola aqui em casa? Eu acho que tem. Ali, naquela caixa. O que foi agora? Todo mundo vai aparecer vestido de espantalho, porco, palhaço, bruxa, essas coisas. Daí? Será que Big Ben aceitaria um alienígena? Desculpe, pessoal. Hoje é o dia das bruxas e eu acho que seria legal a gente ouvir pela WELZ um dos maiores sucessos do rádio. Neste dia, há 50 anos, um homem chamado Orson Welles... deu a uma nação deprimida umas horas de divertimento. E, do jeito como vão as coisas hoje, podemos ouvir isso. Então, Big Ben, só por hoje, hein? Esqueça as mágoas e divirta-se. O sistema Columbia de Comunicação e suas emissoras afiliadas apresentam Orson Welles e o Teatro Mercury Noir com a Guerra dos Mundos. Senhoras e senhores, o diretor do Teatro Mercury e astro desta transmissão, Orson Welles. Sabemos agora que, nos primeiros anos do século XX, este mundo foi observado de perto por inteligências maiores que a do homem e tão imortais quanto ela. Sabemos agora que seres humanos ocupados em seus vários afazeres foram examinados e estudados. Talvez quase tão de perto quanto um homem com um microscópio poderia examinar as criaturas transitórias que ferviam e se multiplicam numa gota de água. Com infinita complacência, as pessoas da Terra continuam com suas tarefas, serenas na certeza de seu domínio sobre este pequeno fragmento giratório de poeira solar, o qual, por obra do destino, o homem herdou dos escuros mistérios do tempo e do espaço. E do abismo imenso e etéreo, mentes que estão para as nossas, como as nossas estão para as bestas na selva, com vasto intelecto, frias e insensíveis,
olhando a terra com olhos invejosos e calmamente fazendo planos contra nós. Enquanto isso, perto de Marte... Eu sei que ouvi. Ave de patrulha do asteroide X59YPQ para grupo de batalha 7. Responda, por favor. É como se a frota tivesse desaparecido. Mas talvez seja interferência. Vamos sair dos asteroides. Estamos quase fora. Tudo bem. Tente. Senhoras e senhores, eu tenho um grave pronunciamento a fazer. Por incrível que possa parecer, tanto as observações da ciência quanto a evidência dos nossos olhos levam à inevitável suposição que os seres estranhos que pousaram nas fazendas de Jersey esta noite são a vanguarda do exército de invasão do planeta Marte. Sabe, eu lembro da primeira vez que eu ouvi isso. Lembra dos pterodátilos? É, eu me lembro que você caiu nessa como um patinho. Ah, não, não caí, não. Caiu, sim. Você pôs um balde na cabeça e saiu com os militares para lutar com os marcianos. Você ainda não morreu. Eu não posso ficar com você, papai. A gente se vê no jantar, tá bom? Me dá um beijinho. Grande garota. Devia ter me fantasiado de queijo. Sou a única alienígena no bilhão de quilômetros. Oi, mãe. Pai. Bem-vindos a mais um emocionante episódio real de Russell Pillsbury, ajudante do xerife. Estou estacionado aqui na nova saída de Big Ben e logo estarei dando a primeira multa por excesso de velocidade. Quem será o sortudo que vai recebê-la? Nós temos que arranjar o dinheiro. Ou vão tirar a gente daqui. E aí nós teremos que ir morar com a minha irmã Marge. Que é aquele poodle. Tá. Por que é que eu tive que ficar velho? São 8h15 da noite, 31 de outubro. Estou vendo um sinal de excesso de velocidade. Vejam como ensino a este infrator uma lição de responsabilidade ao volante. Ninguém vai andar a 4 mil quilômetros por hora numa estrada de 80. Será que algum dia teremos outra noite igual àquela? Não. Não como aquela. Não. Eu pego o balde. Droga. Os cupins estão atacando o meu celeiro. Então, vamos ter que fazer alguma coisa antes que acabem com ele. Vamos lá, Jim. Ensinou a dirigir assim, seu barbeiro? Bela aterrissagem, Basni. Já chegamos. A terra é aqui. Turma.
terceira dimensão e dirigir não combinam. Bem-vindos à Terra. Aproveitem enquanto ela existe. Tem certeza de que a frota está aqui? Você não ouviu o patético com apelo terrestre pelo rádio? Cuidado com o raio de calor! Socorro! Socorro! Vamos todos morrer! Eles acertaram! Rasni, aqui é o lugar. Nós já estamos aqui. Agora vamos nos divertir um pouco. Vamos levar a nave mais para perto da ação. Metralhe um pouco os cidadãos locais antes de irmos. Desculpe, não podemos ir. E por que não? Bom, vamos ver. Tivemos um digoframa quebrado. Nossa pilha de abundância Megaspaz foi a zero e parece que machucamos o bombom. É, essa última ele está inventando. Não existe essa peça. Covarde! Vamos lá, vamos abater os terráqueos. Finalmente, uma missão de verdade. Talvez fosse melhor pensar direito. Adeus, patrulha civil de asteroides. Olá, nave espacial atômica. Mas a frota devia estar atacando Arcturus. O plano para atacar Arcturus era, obviamente, um inteligente disfarce para a verdadeira operação. A total aniquilação dos seres humanos. E agora, vê-se para estragar a brincadeira. Mas por quê? Por que Marte ia querer atacar as fracas e insignificantes forças da Terra? Porque vamos vencer! Prepare-se para morrer, escolha terrestre. Cadê todo mundo? Estão explodindo seus alvos. Vamos lá, homens. Acho que pegamos a arma errada. Isso aqui é muito verde. Talvez a nossa camuflagem não seja muito apropriada. Venha, Jim. Só para registrar. Eu estou ouvindo. Eu acho que foi uma péssima ideia. Só para registrar. É melhor que não tenha sido. Maio, junho, julho, agosto, 15, 18. São marcianos. Marcianos atacam. Eu sabia. É, Jim, parece que você e eu somos a única esperança da Terra. Isso é triste, não é? Bom, eu acho que é melhor ter uma morte horrível e agonizante defendendo a Terra do que aturar Marge e aquele poodle. É, esse é o espírito. Vamos trabalhar, vamos. O que acha que é isso, doutor? Bom, é longa, plana e tem linhas amarelas. Ah, só pode ser uma coisa. Um campo minado. Eu ia dizer que era uma estrada. Isso é o que querem que pensemos. Mas fiquem atentos. Um passo em falso e acabou. Voltarão para casa com muito mais pedaços do que chegaram. Cabo Peixe? Pronto. Veja se podemos passar. Ah, por que que não damos a volta? Anda logo. Ah, eu sabia. Vou voltar para casa num saco. O cabo é sempre que te dana primeiro. Peraí, doutor Ziploc. Não teremos nada no estojo de dominação do mundo que nos ajudar? Vamos, vamos ver. Isso é interessante. Tira a mão daí. Mas, calma, calma. Abaixe-se! Pro chão, idiota. Mas o que será que é aquilo? Espião em massa. Esperto, eficiente, fácil de usar e topa tudo. Um campo minado. Campo minado é uma obra. E isso é uma grande bobagem. Tenente Gigwig, francamente, está dando muito crédito aos terráqueos. Assim eu não aguento. Eu volto para Marte. Capitão Victor! Mas o que houve? Algum tipo de arma secreta apareceu do nada e pegou o Capitão Victor em cheio. Volte aqui, escória terrestre! Deseja mais alguma coisa, senhor?
Quer lavar o para-brisas para mim? Será um grande prazer. Está fantasiado de quem? Eu sou... El Zorro! Calma, criança, calma. Tenha coração, por favor. Muita calma. Devagar com isso. Eu posso me apagar. Tati está sentada. Tati está sozinha. Tati vai ficar com teias de aranha e virar um fóssil. Nosso primeiro alvo acha que eu acerto daqui? Espere um pouco. O que é isso? Vamos atirar em alguma coisa. Puxa, é a melhor fantasia de alienígena que eu já vi. Obrigada. Gosto da sua também. Minha mãe que fez. Ela teve um trabalhão. Mas o que você é, afinal? Eu sou um pato. Você está chefiando em lugar de quem? Do Capitão Beast, ora. Sou a Kate. Brian Hampton. É um prazer. Então, onde é que uma garota legal como você aprendeu a fazer uma coisa assim tão... tão... apavorante? Sabe, eu passei o verão com um tio meu. Ele trabalha no cinema, criando zumbis, monstros, essas coisas. E eu aprendi a fazer. Eu queria ficar pra trabalhar com ele, mas tive que vir pra cá com meu pai. E a sua mãe? Minha mãe morreu em maio. Desculpe. Mas que mal. Então, são só você e o seu pai, não é? É. E uns peixinhos. Bom, se você precisar de um irmão, é só me chamar. Tudo bem, vocês dois, é hora de ir. Vamos lá. Que lindo. Ah, adorável. Anda logo, velho, depressa. Eu estou com uma cerveja gelada e uma mulher quente. Quero que elas fiquem assim. Oi, Sr. Becker. É para encher? É. Lava os vidros aí também. Deixa eu ouvir. Como é que é? Escuta, essa sua fantasia aí é de quê? Ah, não é nada não. É só... é de Zorro. É, mas o Zorro tem um chapéu, ô idiota. Isso, Klembeck. Parece que o senhor atropelou alguma coisa. Limpa isso aí. Cara, essa não. Tira essa porcaria daí. Isso não vai adiantar nada. Toma aqui, usa aí. Quando é que meu Cadillac fica pronto? O senhor pode pegar amanhã. Ótimo. E é bom que esteja bem limpinho. Tá limpinho. E eu dei polimento, como o senhor mandou. São 50 litros a 29 centos por litro. Quer ver? Peraí. Deixa eu fazer essa aqui. Nove fora na. Ah, tudo bem. Depois eu te pago. Tá, Sr. Klembecker. Seu imbecil. Obedeça. Você vai pela esquerda e eu pela direita. Ora, é sempre você que vai pela direita. Nós nunca fizemos isso antes, idiota. Por que esses sons tão felizes? Estão rindo de medo, cara. Olha lá, vamos atirar. Oi?
Eles são menores do que imaginávamos. Certo, vamos matá-los. E se tiver um pequeno Ned, não? Um dinossauro. Lindos, são iguaizinhos. Prepare-se para morrer, escória terrestre. Tarde, talvez, divirtam-se, meninos. Tudo bem, crianças. Estou falando com você. Puxa, olha só que brinquedo diferente. Um carro. E agora, poderoso líder? Mate-os! Mate-os! Eu disse, prepare-se para morrer, escória terrestre. Agora ela está assustada. Está definitivamente apavorada, Bocão. Andem, meninos. Mas o que é isso? O que calma aí. Integre ela. Qual é o problema? Este humano desprezível não está gritando de terror com nossos rostos da mesa. Tudo bem, todo mundo se mexendo. Vamos lá, deem um abraço. É o que vocês são hoje? Marcianos. Ah, é claro que são. Bom, entrem. Talvez viajando deste transporte, nós achemos o quartel-general secreto da resistência. O que, que é isso? Vamos abrir fogo? Vai ser engraçado. Eles não sabem que somos marcianos. Como podem não saber que somos marcianos? Nós somos homenzinhos verdes com antenas. Eles pensam que nós estamos fantasiados. Mas que bando de idiotas! Vamos queimar esses imbecis. São muito estúpidos para viver. Bom, temos o tanque cheio de combustível e muitos sacos vazios. O que faremos? Costura do travessura! Ah, ótimo! Como é que é? Já tô cansado desse tal de Clem Becker ficar mandando em todo mundo. Você vai ver só. Eu vou terminar o projeto do fazendeiro mecânico e um dia eu vou irrigar todas as fazendas da cidade para os fazendeiros terem dinheiro de novo. Ele vai ver só. E aí eu vou poder mandar esse banco confiança dele para outra cidade, se ele pensa em alguma coisa. É. Eu acho que isso vai funcionar. Espere, você é meu escravo robô e vai fazer tudo o que eu mandar. Sim, Capitão Victor. Porém, minha nova ligação com sua majestade imperial pode ser revelada se eu não atender meus fregueses regulares. Nós temos que manter a aparência de um funcionamento normal com o combustível enquanto agimos como agentes disfarçados vindos de Marte. Capitão, eu volto logo. Sejam bem-vindos ao posto de gasolina REN. Em que posso ajudá-los? Capitão Victor para a força de invasão. Capitão Victor para a força de invasão. That's right. Não consigo contactar a nave da força de invasão. Estou pensando no pior. Precisamos de um veículo de ataque. Alguma coisa que provoque um terror em quem quer que olhe para ele. Alguma coisa com rodas grandes para oprimirmos a população em pânico. Alguma coisa de onde eu possa controlar o campo de batalha e direcionar nossa vitoriosa força de invasão. Alguma coisa como esta? Na verdade, eu estava pensando em uma coisa um pouco maior. Eu tenho certeza que esses caras não são daqui. Você tá brincando. Olha só essa coisa. Ei! Ah, agora já sei o que eu vou pedir de Natal. Ei, me dá ele aqui. Ah, deixa pra lá. É só um brinquedo. Você não é um brinquedo, não é? É você que tá fazendo ele se mexer assim. Atenção, primeira parada.
Todo mundo pegou um chá? Eu peguei. Oh, e não esqueça, hein? Olhe para os dois lados antes de atravessar a rua. Essa chaveira é gostosura, né? Ah, se ficar de bambico, eu soubesse disso. Você tem muita bala. Vocês vão adorar o cara daqui. O que será que o Klembecker vai nos dar esse ano? Tomara que não sejam ratos mortos, porque minha mãe teve um ataque ano passado. O que foi? Gostosura! Tá bom, eu volto já. Esperem aí. Eu tinha esquecido. Tem um pra você, outro pra você, tem pra todo mundo. Cigarro? Ah, cigarro? Tá bom, então esqueçam. Ora, ora, o que temos aqui? Droga. Deve ser um adepto de produtos naturais. Nós vamos ganhar um zilhão de dólares com esta história. E 2 bilhões com as fotos. Droga. O flash não funciona, Jim. E onde vamos conseguir pilhas a esta hora da noite? Ah, temos que correr. Não sabemos o que as inteligentes criaturas espaciais vão fazer agora. O cheiro do ácido da bateria me deixa com sede. Ah, com toda a tecnologia avançada deles, e olha que veículo lamentável as criaturas da Terra constroem. Ah, este aqui tem apenas 250 cavalos de força. Nosso veículo de ataque vai fazer os olhos deles saltarem do rosto de tanto medo. Temos que correr. Quem sabe que terror indescritível se abateu sobre mim e as trombas. Que bolada, ótimo. Esse cara é... Ei, você vai vomitar? Sim, mãe, eu acho que ele vai vomitar, hein? Sid, senta aí. Mas se ele vomitar, o seu penteado vai ficar uma droga. Eu conheço vocês. Nos descobriram. Pare com isso, temos que sair daqui. Estou esperando uma resposta. Eu tenho uma resposta para você. Talvez eu tenha que tirar essas máscaras de vocês. Hã? E descobrir sozinho. Ei, como é que você atira com essa coisa, hein? Não, não é esse botão assim, não, idiota. Você ouviu isso? Os marcianos estão iniciando o ataque. O massacre começou. Adoro isso. Anda, eu quero participar da Não mexam comigo, crianças. Não vão querer me ver zangada. De onde é que vocês estão? Ou vocês me dizem quem vocês são, ou amanhã de manhã serão procurados como crianças perdidas. É, são os meus primos. Como é? É? Da Califórnia. Alô! Este é o Clutch. Este é o Spinner. E aí? Este é o Bugfoot. São surfistas. Se eles são seus primos, por que você não me falou logo? É. É, eu sou nova aqui e eu quase não conheço ninguém. Eu não pensei que eles iam dar problemas. Mas não houve nenhum problema. Meninos, vocês são mais do que bem-vindos ao meu carro. Contanto que guardem esses mísseis de ataque para uma ocasião apropriada. Ah, sim, senhora. Agora vamos ter muita calma. Você se importaria de me contar o que está acontecendo aqui? Não conta pra ninguém. Esses caras são de mais longe do que a Califórnia. Olha, antes que você continue, eu acho que eu devo te lembrar de que eu sou apenas uma criança. E eu ainda continuo tendo pesadelos facilmente. Tudo bem, já chega. Eu já avisei. Já que não se comportam, daremos a noite por encerrada. Vou levar todos pra casa. Onde estamos? O que está acontecendo? Ah, sim, você.
Prepare-se para morrer, escória terrestre de novo. Ah, já entendi o que querem. Agora sentem-se e fiquem calados ou vamos para casa. Olha aqui, quando uma cultura alienígena amplamente superior vem até aqui para invadir o seu mundo, certas leis de conquista planetária se aplicam. Por exemplo, quando alguém aponta uma arma hipertérmica quadrática para você, é sinal que você vai virar uma torrada. Quer sentar e calar esta boca? Ou talvez no seu caso, não é? Um montão de torradas. Epa. Pra fora. Que ótimo, tagarela. Eu disse fora. Eu não fiz nada, hein? Não interessa, eu quero todos fora do meu carro agora mesmo. Pra estamos fora. Estamos saindo, estamos saindo. Eu posso estar irritada, mas eu vou ser insultada. Pra fora. No meu carro eles não ficam mais. Não vão ter problema pra achar o caminho de casa. Aqui tem o carro do seu pai bem ali. Eu e meu amigo vamos ficar aqui mesmo. Que carro? Eu tô vendo. É, acho que assim é melhor, senhorita Oxley. Até amanhã. Tchau. Até amanhã. E obrigado pela noite maravilhosa. Não precisa se preocupar com a gente. Estaremos bem sozinhos, no escuro. Ah, olha, eu não sei o que está acontecendo, mas eu só peguei meio saco de doces, então é melhor que seja muito bom. E agora, está feliz? Ora, quem foi que jogou o aniquilador populacional calorífico pela janela, hein? Se você tudo não tivesse tido uma... Eu vou ser direta. Estamos sendo invadidos por marcianos. Eu vou segui-los. Avisa o meu pai. A minha irmã pega sempre metade do que tem no meu saco. Por isso é melhor que você esteja certa. Enquanto escrevo estas notas no papel, eu estou obcecado pela ideia de que possa ser um último homem. Deus! Estou escondido nesta casa vazia dentro de Cruz. Pensando no que poderia fazer sozinho contra eles. Tudo o que aconteceu no mundo antes da chegada destas criaturas monstruosas agora parece parte de uma outra vida. Russell! Cadê o pessoal? Droga, se eu conseguir consertar essa porcaria antes que eles voltem, eles terão que voltar andando. Este lugar me dá arrepios. Ninguém foge de Russell Pillsbury, ajudante do xerife. Droga. Quer ter a bondade de sair do veículo, senhor? Agora! Talvez esteja invertido. Mas cuidado, está babando na câmera toda. Isso aí, menino. Quer parar de gastar filme? Ora, seu guarda pode me dizer qual o problema? Sem carteira, sem registro, sem placas, sem faróis, sem lanternas, sem rodas. Eu te peguei indo a 4.000 km/h. São 3.920 km/h de excesso do limite máximo. Droga, lá se vai o meu seguro. $10 por cada 8 km/h sobre o limite. Isso dá um tempão de cadeia. Pode até pegar cadeira elétrica. Talvez fosse melhor você dar um passo atrás para poder observar o geral. Tudo bem. Acabo de cometer um grande erro. Não foi? A vida é mesmo uma droga. Enquanto isso, em algum lugar do planeta... Senhoras e senhores, aqui fala Orson Welles, fora do personagem. Para lhes afirmar que a Guerra dos Mundos não teve outra intenção, senão a de ser um presente de feriado. A versão para a rádio do Teatro Mercury, do costume de se vestir com lençol e sair gritando. A partir de agora, podem abrir a janela e destacar os pontos do quintal. Amanhã à noite... É hora da revisão disciplinar. Eu só espero que os mais afoitos não destruam a estação.
Estarão aliviados, eu espero, por saber que não falávamos sério. E as duas instituições estarão abertas aos negócios. Então, até logo a todos e lembrem-se, por favor, nos próximos dias, da terrível lição que aprenderam hoje. Aquele vapor globular, iluminado e sorridente na sua sala de estar é apenas uma abóbora. E se tocarem a sua campainha e não houver ninguém lá, não era um marciano. É o dia das bruxas. Quer apostar? Espere. Eu disse a eles que devíamos estar atacando Arturos. Não foi culpa minha. Vamos discutir isso. Eu pego eles e vamos explodir qualquer planeta que quiser. Dê uma chance. É muito tarde. A sua imperfeição excedeu os níveis aceitáveis de erro. Você está liquidado. Não! Agora, os outros. Venha, Jim. Você ouviu? Ele deve estar bem do outro lado desse fardo. Dessa vez, nós iremos tirar a fotografia do século. Você está pronto? Hein? Preparar? Vai! Eu pensei que você era um marciano. Ah, o que você fez com ele? Ele estava bem aqui quando eu saí. Estava aqui quando eu saí também. O que você acha que estava ali? É isso. Eu vou matar alguém, mesmo que seja a última coisa que eu faça. E desta vez, nada, nada vai ficar no meu caminho. Ah, é isso, é? Oh, poderoso. Nós não devíamos estar tentando achar a frota. Ah, claro que sim. Podemos fazer isso muito facilmente. Ou... podemos saquear toda esta área sozinhos, com uma operação brilhante, planejada, meticulosamente executada e perfeita. Ouviu isso? Nós vamos explodir alguma coisa. É, explodir... O xerife Hawksley, no jantar anual, ele saberá o que fazer. Nós vamos precisar de mais do que um xerife. Vamos precisar de um exército. Eles não vão acreditar em nós. Ah, vão acreditar sim. Os marcianos estão chegando! Os marcianos estão chegando! O que é que há? Eu vou lhe mostrar o que é que há. Big Ben está sendo invadida por marcianos. Ah, mas o que é isso? Do espaço! Acham que eu estou louco, não acham? Mas eu trouxe um deles bem aqui, na minha caminhonete. Venham cá, venham cá, venham dar uma olhada. Dar uma olhada em quê? Ele estava aqui. Eu juro. Ah, olha aqui, é o sangue verde dele. Isso é tinta. Ele está fugindo. Vai se encontrar com seu exército espacial. Exército espacial? Eu entregaria minha mãe por um exército espacial agora. Conte a eles, Russell. É verdade. Eu até multei um deles. Eu estou lhes dizendo. Está parecendo uma grande invasão. Eu vou lhe dizer o que está parecendo. Está parecendo uma brincadeira. O Sr. Ranch Miller está dizendo a verdade. Você ficou maluco? Olha, eu não pretendo dizer que sei tudo sobre o que está acontecendo, mas... está claro pelas evidências que eu vi que nós estamos sendo visitados por criaturas inteligentes. Criaturas inteligentes, isso vai desorientá-los. É, eu até tirei fotos. Olhem só, é assim que eles são. Ah, oh, eles se parecem com os sobrinhos do xerife. Meus sobrinhos?
Seus sobrinhos são marcianos. Não, eles não são marcianos. Que isso, gente? Eu nem tenho sobrinhos. A espaçonave está no meu celeiro. Esse homem aí é maluco. Então onde arranjaram a espaçonave? Na Califórnia. São surfistas. Surfistas? Bom, foi o que a sua filha disse. Peraí, vamos devagar aí. Peraí, cadê a Kat? Ela saltou com seus sobrinhos marcianos. Senhora Van Der Spoon, não percebe o quanto é estúpido o que falou? Ah, eles devem ser pequenos. É isso mesmo. E verdes? É, sim. E eles têm uma coisinha saindo da cabeça. É, exatamente isso, rapaz. Bom, pra mim deve ser um marciano. Peraí, gente, eu quero que todo mundo fique calmo. Eu acho que temos que fazer alguma coisa agora mesmo, agora. Vasni para a força de dominação. Agora não, Vasni. Eu estou ocupado selando o destino de milhões de pessoas. Deixe-me em paz. A arma está pronta. Eles não vão escapar. Muito bem, então. Deixa o Victor cuidar deles. Hã? Xerife Hawksley! Xerife Hawksley! Esperem! Volta aqui! Há marcianos por aqui! Marcianos! Marcianos! Nunca provoque um campeão de disco. Perigo, perigo. Vou bater. Cooperativa de grãos e alimentos de Big Ben. Doutor Ziglock. Ativar o suspensor. Isso não pode ficar assim, espera aí, estou fazendo a coisa errada. Não há nada que indique que corremos algum perigo. Nós nem sabemos com quem estamos lidando. Nem sabemos de onde eles são. Interrompemos suas vidas para fazer um pronunciamento especial. Os marcianos chegaram. Prepare-se para morrer, escória terrestre. Tudo bem. Cadê a sua espaçonave? O que é uma espaçonave? E quem é você? Eu sou um pato carnívoro e eu estou de mau humor. Por isso comece a falar ou eu começo a comer. Ah, estou falando na minha espaçonave. Agora entendi. Eu te levo até lá. Vamos indo. Mas que grande ameaça você me saiu. Capitão Victor, eu captei um sinal no Omnipato. Em nome da nave espacial atômica de sua majestade, eu os convido a se renderem pacificamente para que possamos executá-los ordenadamente. E no caso de estarem pensando em sair correndo em pânico, esqueçam! Estamos destruindo agora o seu único meio de fuga! Saída. Brilhante. Eu daria tudo para ver as caras da escória humana agora. A nossa rampa. Eles explodiram a nossa nova rampa! Observem agora como destruímos algumas das suas reservas de mísseis. Ei! Eles estão na cooperativa! Vamos atrás deles! Está todo mundo olhando. E ele continua tentando inserir a partiana ranhura B. Eu não. Olha, aqui está dizendo, insira um feixe radigático na garra hiperfônica, está vendo? Mas quando você faz isso, tem que olhar nesta outra parte aqui. E você acha que eu não sei? Claro que não. Não. Quer dizer que estou aqui? Até agora está tudo certinho. Eu segui todas as dicas. Você também quer conquistar o mundo? Tudo bem, estamos prontos. Fogo!
tipo de coisa não deveria acontecer numa cidade pequena. Eu me mudei para cá para fugir dessas extravagâncias. Isso acontece muito em Chicago? É para isto que servem as armas planetárias. Esperem! Cessar fogo! Alguma coisa está errada. Errada? Pode ser para pegar otários. E nós somos os otários. Mais uma. O que é isso? É a arma mais traiçoeira que eu já vi. É, mas não é tão ruim assim. E agora, como é que saímos daqui? Venham comigo! Agora vocês estão encrencados. Temos que sair logo daqui. Ei! É um mapa de Big Ben. Esta é a minha casa. E nós estamos aqui. Agora mostre onde está a sua nave. No Sr. Rich Miller? Eu sei onde é. Vamos lá. Olha um deles ali! Atire, seu idiota! Não, deixa pra lá, tu é um capo. Atire naquele ali. E aí, estamos nos divertindo? Ah, beça. Mas que desastre. Isso é algum truque? Olha, garoto. Você me tirou de uma enrascada, então vou ser franco. Eu não sei nada sobre essa invasão, mas se me ajudar a sair daqui, vou fazer o possível para pará-la. Aceita? Aceito. Eu estou lhe dizendo que é aqui. Achamos! Ah, é? Então onde estão as crateras e os prédios em chão? Ah, de acordo com o meu navegador de bolso, foi aqui que você deu a batalha, nós tá bom? Nós estamos perdidos. Não participamos da guerra e é tudo culpa sua. Por que você diz que a culpa é minha? Eu não fiz nada. Foi tudo ideia sua. Tivemos a chance de uma boa batalha e você estragou tudo. Ah, cala a boca. Eu não quero mais ouvir isso. Ah, esse cavaleiro aqui. Vocês me assustaram. Ah, desculpe. Não, não, tá ótimo. Agora vamos a algum lugar. Espere. É o caminho para o massacre. Para o quê? Ah, querem dizer... Desculpe, garotos, mas já acabou. Ah? Acabou? É, acabou. Foi uma pena vocês terem perdido o final. É a melhor parte. Como é que foi? Sabem, quando parecia que a Terra seria dominada, os marcianos morreram de repente. Ah. É mesmo? Uhum. E o que aconteceu com os corpos? Os pássaros comeram, bicando furiosamente. Engolindo aos poucos a carne emborrachada. E os cães? Bem, os cães também tiveram as suas vezes brigando pelos pedaços e roendo os esqueletos. Au, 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 au. Mas como foi que morreram? Nossos germes os mataram. Germes? É. Micróbios como estes que me deixaram gripado. Ah, sim! Divirtam-se, garotos. Olha, eu não quero ser chato, mas tem alguma razão particular para vocês decidirem invadir a Terra? Promete que não vai rir? É claro. Já ouviu falar na Guerra dos Mundos? Hoje à noite é a Guerra dos Mundos? E para onde vamos? O que faremos? Onde vamos nos esconder? Vamos voltar para a nave, de volta para os asteroides. Ah, eu adoro os asteroides. A velha e tranquila patrulha dos asteroides. É a vida que eu quero. Está brincando? Nunca voltaremos à nave com todo esse fogo inimigo por aí. Ainda bem que trouxe meu piloto.
Ah, meu amigo, eu adoro você. Não, agora não. Não está pronta. O que não está pronto? A nave. Um daqueles idiotas ativou o piloto automático. O quê? É um sinal guia para emergências. A nave está programada para voar até ele, de onde estiver. Android, onde você voltou? E é o sinal do piloto automático. O pessoal está com problemas. Android, não há mais tempo a perder. O quê? Não, é para este lado. Mas, espera aí. O verdadeiro amigo do fazendeiro. É garantido para remover tocos, roedores e reduzir drasticamente o potencial de voo de naves marcianas. Agora, Jim, fique aqui, que eu volto logo. Eu tenho que reprogramá-lo antes que o motor adquira força. E o que quer que eu faça? Salve a sua vida! Salve a sua vida, garoto! Não! Oh. Abandone a nave, seu tampinha! O quê? Abandoná-la? Acabei de consertá-la! Isso é mal, porque eu vou desconsertá-la. Oh. Oh. O que é isso, obra? O que está fazendo? Eu vou cancelar a sua passagem. Há muitas pessoas que dariam muito dinheiro para botar as mãos em vocês. E esse dinheiro todo vai ser meu. Então eu acho melhor evacuar o lugar. Espere um instante. Deixa eu desligar os motores com este botãozinho vermelho aqui. Não, fora daqui, garoto! Poxa! Não, vem, Jim. Vamos dar o fora daqui. Não, espera aí. Agora vamos lá. Não, espera aí, espera! Desculpa, mamãe, mas eu tenho que jogar isso aqui fora. Um dia, de alguma forma, eu compenso isso aqui. Escuta. O que foi isso? Não pode ser pior do que aquilo. Cuidado. Cuidado. Não, não. Parabéns. Você é um marciano? Eu sou um pato, não tá vendo, não? É, se você é um pato. Cadê seus pés chatos? Para com isso, Russell. Os marcianos foram por ali. Eu disse oh, e quando eu digo oh, é fora deste hospício! Bom, eu acho que isso é um adeus. Não fica assim. Os humanos estão chegando! Os humanos estão chegando! Aqui.
graças ao seu piloto automático, os discos vaporosos quebraram. A pilha de abundância Megaspace teve superaquecimento. Sem falar que teve que destruir o piloto automático. Não interessa, conserte! Quero que conserte tudo! Todos vocês, consertem, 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 consertem! Quem é isso? Limpe-me, Sabana Radical, e só entregar o potencial, vamos lá! Você está louco? Sabe quanto isso vai perder? Passa logo, conversão de plasma! Ai, nós não temos tempo rápido com isso! Vamos com isso! Preparado para decolar! Deve ser o nosso pessoal espalhando a destruição. Vou aguardar no transporte. Ótimo, Ventrai. Passa aí. Vamos, vamos. Por que a demora? Vamos ver. Entre com 8 a sexta potência. Agora ligamos o intropanador ao acelerador. Meus homens. Devo dizer que estou impressionado. Uma vitória brilhante conseguida pela indomável vontade de vencer. Vamos! Meu Deus, o que é aquilo? E o que interessa? Atirem nele! Vencemos, não é verdade? Não, mas se agirmos rápido, poderemos viver para mentir sobre isso. Qual é o problema? Acabem com eles! Com todo mundo! Tudo! Puf! Missão cumprida! Medalhas, prêmios, uma parada! O próximo? Não! Errado! Falso! Nenhuma dessas! Por quê? Porque nós não devíamos estar aqui. O quê? Nos enganamos. Nós erramos. Interpretamos mal o dado que nós tínhamos. Eu avisei. Deixe que eu explico toda a situação sucintamente. Há 5 de nós contra 4 bilhões deles. Eles têm comandos aéreos estratégicos, submarinos nucleares e o Silvestre de Stallone. E nós só temos isto. Está carregada? Vamos descobrir. Espere um pouco. Temos problemas maiores para nos preocupar. O que poderia ser pior do que isto? Aquilo. Quem deixou ele sair? Ai, não. Marcianos, não temos escolha. Teremos que usar a RDD. Gary, Gary, aqui. Rápido com isso. Aqui, aqui. Agora vamos pegá-los. Se os seus amigos explodirem a Terra, nunca mais falo com você. Suspendam o fogo! Suspendam o fogo! Abaixem as armas! Meu Deus, mas o que é aquilo? Cidadãos da Terra, rendam-se ou morrem! E por que a gente? Vocês é que estão cercados! Calma aí. Porque se não se renderem ou tentarem nos matar, este aparelho vai detonar e vocês, sua cidade e tudo mais num raio de 1 milhão de quilômetros vai desaparecer. Alô. Mas aí vocês morrem também! Errado! Porque isto aqui é a rosquinha da destruição. E vai arrasar com todos vocês enquanto ficamos intocáveis. Ah, é? Mas e a espaçonave? Não vai ser totalmente destruída também? Hein? Ah. Estamos perdidos! Vamos destruí-los! Me dá isso aqui! Prepare-se para morrer, escória terrestre!
não posso nem mexer. Meu corpo está todo dormente. Eu vou buscar ajuda. Ei, alguém me ajude, rápido! Kate? Kate! Eu estava procurando você. Meu Deus, o que é aquilo? Você está viva! Prepare-se para morrer, escória terrestre, seu idiota! Vou mandar gravar isso no seu túmulo! Ah, cala essa boca! Eu preciso deles para salvar minha fazenda. Tá. E eu quase peguei eles. Eu poderia ter ficado rico e nunca mais iria me preocupar. Tá bom, não se preocupe, vai dar tudo certo. Vamos para minha casa. Aterrissaram na minha fazenda e isso tem algum valor, não tem? Claro que tem. Van Droid para o Capitão Binton. Capitão Binton, responda, por favor. Oh, tem alguma coisa errada com o meu irmão. O Van? É seu irmão? Capitão Binton, responda, por favor. Bom, ele era. Van? Você está bem? Deve ser o choque. Vou levá-lo para minha casa. Eu cuido do carro. Fique de olho nessa coisa até eu voltar e pensar no que fazer com ela. E atenção, todo mundo, hein? Russell é o xerife agora. Escutem o que ele diz. Tudo bem, vamos nos organizar. Tudo bem com você? Tudo. Eu espero que você tenha uma boa explicação para estar andando por aí numa nave alienígena. Será que alguém tem alguma arma automática? Granadas? Bazucas? Qualquer coisa que pudesse ser útil. Foi um prazer conhecer você. Qualquer coisa serve. Lá, esperando. O que será isso aqui? Marcelos gostam de pipoca? É melhor tomar isto. Vai ficar bom. O que vamos fazer? Você vai para a cama. Mas o que vai fazer? Eu não sei. Chamar a Força Aérea. Não pode fazer isso. A Força Aérea odeia marcianos. Vão atirar neles, jogar bombas nucleares, essas coisas. Eu não sei se vão jogar bombas nucleares, mas eles merecem isso. Agora vai, vai para a cama. A fugir, ninguém vai ficar sabendo de nada. Ah, meu amor, eu ainda sou o xerife desta cidade. Se eu não pedir ajuda para controlar tudo e se a coisa piorar, vai ser culpa minha. Aí eu vou ter que entregar o distintivo. E é só no que você pensa nesse distintivo? Você quer ser um grande xerife e importante, por que não faz as coisas sozinho? Com você, eles têm uma chance. Ah, e agora o que é que vamos fazer? Parece que vamos ter que requerer a cidadania. Poxa, se pelo menos pudéssemos manter contato com a força de invasão, poderíamos ter uma chance. Se conseguirmos sair daqui, me lembre, tenho uma história engraçada para lhe contar. Estamos condenados a passar o resto de nossas vidas respirando 74% de nitrogênio. Oh, give me a home where the asteroids roam and the greens and the fuzzy bugs play. Where gravity's low and the water is snow and the desert winds blow you away. Mars, Mars is my home. Everyone's short just like me. I wish I was where there is not so much air and to move to the bow down upon me.
há lugar como lar. Não há lugar como lar. Não há lugar como lar. Ei, baixinho, seja bem-vindo. Estamos tentando imaginar como sair daqui. Tem alguma ideia brilhante? Ah, Deus abençoe suas pilhas. Eu quero o telefone do Comando Aéreo Estratégico. Qual setor, por favor? Ah, você tem um setor para reportar fenômenos não usuais? Discos voadores? É, isso aí serve. Desculpe, senhor, mas este setor não existe. Nós temos uma lista enorme de psiquiatras. Peraí, ô, menina, não tem que ouvir insulto, não, hein? Ah, não. Cathy! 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 Cabeça de melão! Aquilo era só um programa de rádio. Eu finalmente descobri por que estão aqui. Vocês vieram estragar o meu dia das bruxas, não foi? Capitão Bicho para Vendroy. Cartão Bicho para Vendroy. Câmbio. Sim, Capitão Benton. Lembra da surpresa em que estávamos trabalhando? Vendroid, chegou a hora de espalharmos o terror. Vai querer que eu as equipe com ogivas nucleares ou armas atômicas? Quem, eu? Ah, você escolhe. Seja criativo. Eu encontro lá. E então? Vamos agir. O que que há? O sistema de alimentação da hiperfusão na nave fundiu. Se não voltarmos à gravidade zero dentro de uma hora, a hiperengrenagem vai implodir, criando um buraco que se expandirá no tempo-espaço contínuo, fazendo você, eu e o resto da galáxia um problema para o resto do universo. Certo? Quase! Estamos parecendo idiotas. Mantenha a cabeça baixa, talvez ninguém nos veja. Ai, eu não sei por que eu tenho que pedalar esta coisa. Aí, cara, ninguém viaja de graça. O que ele está fazendo aqui? Pode deixar, senhor, mas... Meu Deus, essas pessoas estão furiosas. Se é nós não. Pai. Ele nos viu? Acho que não. Saiam do caminho! Eu trouxe mais armas! Precisamos de mais munição! Aqui! Toma, pega isso! Você pegou eles, pegou eles! Quase, quase pegamos eles! Eu vou lá, eu vou providenciar. Calma! Você cala a boca! Eles estavam nos atacando. Vamos, Roteira, calma, gente. Eu não quero ninguém ferido aqui, hein? Estamos cercados. As únicas coisas que vamos ferir são aqueles homenzinhos verdes que explodiram. Morreram horrivelmente murchos em menos de meia hora. Ah, podemos ajudar? Não, está tudo bem. Só mais uma solda ocular e estará pronto. Meu Deus, o que é aquilo? É só para despistar. Vamos salvar a nave. E é melhor não tentar nos impedir. Porque mesmo que passe por mim, ainda terá que se ver com ele. Relaxe. Eu só vim ajudar. Eu já tirei um monte de fotografias. E se eu ajudá-los a fugir, elas serão as únicas. Cavalheiros, apresento-lhes o fazendeiro mecânico. Thank you.
despista. É isso mesmo. É, ótimo. Não dá para esperar. Temos que entrar. Eu disse para você ir para a cama. Acabou. Leve-me para os laboratórios do governo e cortem-me em camadas finas. Pai, eles só querem ir para casa. Eles sabem que erraram e sentem muito, não é? E sentimos mais a cada minuto. Ah, é? E a nave vai explodir e destruir a Terra em 15 minutos. É verdade, pai. Ei, é o seu planeta? Tudo bem, mas só para a minha orientação, eu quero saber como vocês iam sair daqui, afinal. Há algumas coisas que não tentei ainda. São arriscadas, mas é melhor do que morrer. Provavelmente. Ah, foi muito difícil, mas nós trabalhamos muito duro para poder despistar. Despistar? Mas como é que vocês vão conseguir despistar? Meu Deus, o que é aquilo? Por favor. É claro que sim. Daquele jeito. Eu tenho que admitir que vocês despistaram muito bem. Não me interessa o que seja esta coisa. Adiós. Flamebacker! Vem agora, idiota! Ei! Então, o negócio é o seguinte. Vocês já causaram muitos danos aqui e vão ter que restituir de alguma maneira. Se me prometerem isso, eu vou ajudá-los. Que tal isso? Prometa que você alcança aquele botão vermelho em 10 segundos. Ou então vamos precisar da ajuda de uma força superior. Segure-se! Que botão vermelho? Aquele lá! Não, esse não! Responda, perigo! Capitão Bito, o que há? Capitão, temos problemas. Vamos precisar de um milagre para tirar essa coisa do chão. Imagine ir para o espaço. Será que vai conseguir fazer a nave levantar voo? Se as estruturas de orientação vertical ainda funcionarem... Eu acho que posso resolver isso, mas nós temos que ir até a fazenda. Diga para nos encontrarem lá. Certo. Vamos para a fazenda Reichmiller. Bito, desliga. Ei, onde vocês plantam, Reichmillers? Deve haver alguma coisa aqui que possamos usar. Será que você não pode pegar um carro? Tudo bem, garoto. É do Klembecker. Eu conheço ele. Desça daí agora mesmo. Estão vindo. Amigos, assim! Podem tentar tudo! Ele é impenetrável! Tudo bem, já chega! A mamãe vai saber de... Vira esquerda! Esquerda? Pra lá! Voltem, seus covardes! Voltem aqui! É só um robô! Um robô do grande! Se eu ganhar, todo mundo ganha, e não só um cara. Não! Se é que isso interessa a alguém, nós temos 12 minutos para o fim do mundo. Vamos lá, pisa fundo nesse negócio. Vai ser melhor cortar caminho. Olha, eu quero que pensa testemunhar o fim do mundo. Tá bem? A fazenda. Ah!
quieto. Eu dou um jeito nisso. O que, que é isso? Ah, isso aqui é o amigo do fazendeiro. É garantido para remover tocos e roedores e melhorar drasticamente o potencial de voo de uma nave marciana. Manda brasa, pessoal! Sirvam-se à vontade. Ah, essa eu quero só ver. Aqui fala o capitão. Gostaria Você está bem, papai? Voarei pela Airplane. Espero que vivamos o suficiente para voarmos juntos de novo. Vamos lá, salva sua pele. Você não vai acreditar Será nisso. Aí? Checar o ectoextrusor, acionar o pseudo-variador. Esperem aí, este é o cara que quer nos explodir. Voo 1 para Marte, podem embarcar. Peraí, peraí, o que é que você vai fazer com isso? Ah, espera aí, xerife. Você nunca botou uma bomba embaixo de uma lata de lixo antes? Uma o quê? Peraí. Será que um dia eles me escutam? Alguém viu os meus astronautas? Acerte o calibrador, Taurus. Peraí, você tem que me ouvir. Blasny, deixe isso para depois. Prepare para decolar. Isso não vai dar certo. Não se preocupe. Nossos amigos da Terra vão usar um empurrãozinho. O que esse cara quer é empurrar a conta dele no banco? Ele quer explodir a nave. Assumir posição padrão de decolagem vertical. Vendroy, aqui é o Capitão Picto. Você está me ouvindo? Responda, responda, por favor. Sim, Capitão Picto. Em que posso ajudá-lo? A sua missão está completa, Vendroy. Sua servidão e devoção nos salvaram. Estou orgulhoso de você, filho. Agora, você não é mais um robô escravo. Viva e seja livre. Obrigado, Capitão Bento. Foi um prazer servi-los. E agora... Adeus a todos. Há muito trabalho a ser feito. Eu tenho planos para esse mundo. Grandes planos. Vendroid ataca! Peraí, a NASA passa anos calculando o combustível, a pressão, a dinâmica das órbitas, e você só vai botar dinamite aí embaixo e acender o pavio? Bom, na verdade, eu vou usar esse negócio aqui. Que crianças, para trás do trator! Isso é para nos salvar do fim do mundo? Agora, antes de partirmos, será que alguém está precisando ir ao banheiro? Isso vai dar certo. Porque se não der, teremos que achar um meio de consertar o cosmos nuclear. Ah, seja lá o que for. Você sabe fazer isso? Não. Então se afaste. Isso vai resolver o problema de todo mundo. De um jeito ou de outro. Opa! Eu não vou pra casa num saco! Eu sobrevivi! Eu sobrevivi! Nunca mais eu faço isso! Nem eu, nem eu! Impossível. Eles falharam em sua missão. Mas se matá-los agora, a hiperfusão gravitacional alimentada vai explodir, hein? 5 minutos ou menos. E aí a Terra vai explodir e vai lançar Marte fora da órbita até que se choque com o Sol. Isto seria uma falha na sua conduta perfeita, não é, amigo? Sem falar que seria muito cara. E se descontar isso no seu pagamento, hein? Quanto custa um planeta hoje em dia? 4 minutos e 30 segundos. Muito bem. Voltem para a espaçonave. Blasny, quando decolarmos, teremos exatamente 6,386221 segundos para ativar o motor principal e atingir velocidade de fuga. Esqueça os valores decimais. Olha, eu vou chegar a 1,70m, 1,80m fácil. E você já cresceu tudo. Eu sou um animal. Você é polipropileno.
E além disso, precisam de você. Podemos nos descrever. Ou coisa parecida. Ah, está partido, meu coração. Pega. Vamos lá, baixinho, antes que comecem a pedir o visto de permanência. E escutem muito bem, da próxima vez que nos visitarem, prestem atenção às nossas leis de trânsito, tá? Próxima vez que visitarmos. Yeah. Bom, obrigada por não matá-los, senhor feitor. Desculpe interromper, mas 3 minutos. Você não entendeu. Logo que alcançarmos as profundezas do frio espaço sem fim, eu vou incinerá-los e jogar seus esqueletos queimados no corpo. Como é que é? Uma boa aspirada, um pouco de ar fresco e terei cumprido meu dever com perfeição. O quê? Não pode fazer uma coisa dessas. É, antes eles do que nós. O que foi que o senhor disse? Pensei que era legal, mas eu me enganei. Você é apenas um velho egoísta. Bom, eles causaram mais problemas do que valeram. E se não fosse por você, as coisas teriam sido muito piores. Bom, alguém podia ter morrido. Sabe, eu diria que você é um herói em ambos os planetas. E como embaixador do planeta Terra, eu gostaria de lhe entregar um prêmio como prova de nossa estima. O prêmio Trinitro Tolueno. Crianças, por que não vão pegar o champanhe para que possamos fazer um brinde? Eu aceito. Em nome da boa vontade, com esperanças de uma coexistência pacífica entre os nossos dois mundos. Também ele não é muito chamativo. Deixa eu acendê-lo para você, para termos o efeito completo. Ah, que lindo. Ah, eu posso tirar uma foto para lembrarmos disso? Claro, por favor. Ah, então deixa eu dar um passinho atrás para pegar a nave inteirinha, tá bom? E tem luz suficiente? Ah, vai haver muita luz, vai sim. Eu estou orgulhoso, não sei o que dizer. Ah, você pode rezar. Mas por que não nos movemos? Que beleza, estamos presos. Bom, acho que se foi. O que aconteceu? Tudo bem. O Sr. Race Miller explodiu o feitor. Ponto para o nosso lado. É hora de ir. Tomem cuidado, todos vocês. Agora já chega, pronto. Há bilhões de vidas em jogo. Agora vão. Não precisa falar duas vezes. A contagem. 5. Espera aí! 4. 3. Eu ainda não me sentei! 2. 1. Eles se foram! É. Pra cima! Yeah.
me ejetar. Aliviem o peso! Salga com isso, Pete. Estou aliviando, estou aliviando. Estamos pesados, temos que aliviar mais. Já nos desfizemos de tudo que podíamos. Exceto. Dê a descarga. Grant Miller, na última vez que eu coloquei uma bomba embaixo de uma lata de lixo, a lata não resistiu. Alguém lá em cima gosta de você. Ah, eles tiveram sorte. E se virem meu cachorro, digam a ele que vamos nos mudar amanhã. Imobiliária Klein Company. Rumo ao progresso. Bom dia, Sr. Ranch Miller. O juiz mandou você aqui para me tirar das minhas terras? Não. Mas receio que isto seja legal. É errado, mas é legal. Eu só vim trazer alguém que acho que gostaria de ver. Ele? Por que que eu ia querer vê-lo? Não, ele não. Ele. Ah, Jim. Jim. O meu Jim. Bom, isto é profundamente tocante. Mas sabem, eu tenho coisas a fazer. Então, a menos que tenha o dinheiro ou a safra para me pagar, eu sugiro que me passe as chaves. Ora, seu grande... Jim, ele não vale o esforço. Então, você quer as chaves, não quer? Vá pegá-las. Eu sinto muito que tudo tenha que acabar dessa maneira. Quero ouvir uma coisa engraçada. Claro. Pois, então vai ouvir num instantinho. Já. Estamos atrasados algumas horas, então eu estava pensando. Se corrermos, poderemos chegar em Arturos a tempo de torturar os prisioneiros.
Thank you.